Olá, sou Tamires dos Santos. Junto com Débora Aracélio, viemos apresentar nosso TCC sobre processos educativos, ações adotadas pelos psicopedagogos da rede pública de ensino fundamental, diante das dificuldades de aprendizagem. Professores orientadores, a Maria Rita e a Silvia Regina. O objetivo geral desse artigo foi compreender o papel do psicopedagogo na rede pública do ensino fundamental, frente às dificuldades encontradas no processo de aprendizagem, no contexto escolar. A nossa introdução fala que a escola é o segundo espaço onde a criança e o jovem mais frequentam, além do convívio da família. O nosso problema de pesquisa seria qual o papel do psicopedagogo da rede pública de ensino fundamental 1 frente às dificuldades encontradas no processo de aprendizagem. Como hipótese, acredita-se que o psicopedagogo desempenha um papel articulado entre a direção, o professor e a família e o aluno. A segunda hipótese, o psicopedagogo não enfrenta nenhuma dificuldade. Na escola, o psicopedagogo atua com uma facilidade para o professor orientador, capacitando o desenvolvimento em um plano de aula que completa as individualidades presentes na sala de aula, valendo-se de estratégias de jogos pedagógicos e brincadeiras que estimulem o processo cognitivo, emocional e social. Foram usados como metodologia a pesquisa bibliográfica e a qualificativa, sendo desenvolvidas 3 perguntas de múltipla escolha enviadas por meio do Google Forms. O desenvolvimento, o primeiro quadro fala sobre Fernandes, a ênfase na família e o foco. O segundo fala sobre Kingia, do objetivo central que o estruturado no processo de aprendizagem. O terceiro fala de Smith e Strink, fala sobre a dificuldade de aprendizagem e o que pode prejudicar o bom funcionamento do cérebro. O resultado. Aqui são alguns gráficos que falam a frequência do professor e orientador para levar o psicopedagogo. O segundo fala sobre a busca e a orientação, indicação própria. O terceiro, iniciativa